Hong Kong importa pés de galinhas do Brasil e recebe 300 quilos de cocaína. Ribeirão Preto, São Paulo. Folha Press. O bacaga de pé de galinhas congelada que saiu do Brasil com destino a Hong Kong escondia cerca de 300 quilos de cocaína, disseram as autoridades da cidade chinesa semi-autônoma da quinta-feira, dia 19. De acordo com o jornal South China Morning Post, trata-se da maior ocorrência de tráfico marítimo de cocaína em uma década. A carga da droga variada em mais de 260 milhões de dólares hongkongueses ou 172,7 milhões de reais estava escondida em 30 das 1.800 caixas de pés de galinhas importadas do Brasil. Funcionários da fábrica em Hong Kong disseram ao SCMP que ao menos 3 pessoas foram presas pelo crime, que foi descoberto em 22 de dezembro e só divulgou desta quinta pelas autoridades. Um caminhoneiro de 67 anos que apareceu para recolher a carga foi detido no mesmo dia e outros 2 homens de 38 e 72 anos foram presos na quarta-feira, dia 18. Os 3 foram libertados posteriormente, mas os 2 últimos ainda aguardam julgamento. Agora as autoridades tentam identificar ou rastrear outros membros do que seria uma quadrilha especializada em tráfico de drogas. O grupo usou um documento falso simulando o registro comercial de uma empresa hongkonguesa real para obter a licença de importação da carga de frango e drogas. O documento, no entanto, levantou suspeita da alfândega porque a empresa de fachada escolhida não tinha registro como importadora de alimento, logo não poderia ter encomendado as toneladas de pés de galinha. A carga, então, foi inspecionada e a droga encontrada dividida em 300 placas, cada uma pesando 1 quilo. A substância estava embalada em uma espécie de balão de modo que não entrasse em contato com a umidade dos pés de galinhas congeladas. Além disso, segundo os oficiais da alfândega, o tipo de embalagem servirá para conter o cheiro da cocaína e despistar os cães farejadores. Philip Cham Tsiu Kau, do Departamento de Investigações de Drogas da alfândega, disse ao SCMP que esta foi a maior apreensão de cocaína em 2022, equivalente a quase 1/3 do total apreendido do ano passado. A suspeita é de que parte da cocaína seria utilizada no tráfico de droga de Hong Kong e o restante enviado à Austrália, onde a droga chega a valer 5 vezes mais.